Cara, eu vou mostrar pra vocês como é que faz esse pulinho. A gente tem nada mais que um som de elástico, né? Eu estiquei o elástico na mão, na frente do microfone, e fiz assim com a mão e larguei. Então, olha só o som do elástico. O que eu fiz aqui? Primeiro é um pitch normal para deixar mais agudo. Depois eu botei um outro pitch com uma automação aqui, ó, para ele poder dar aquela sensação de que ele tá pulando e tá ficando mais agudo quanto mais alto ele fica. E aí eu botei um reverb, porque vocês sabem que eu sou o louco do reverb, adoro reverb. E foi basicamente isso. Você consegue fazer um pulo em casa com elástico e dá pra fazer isso pra um jogo AAA que dá. Você bota a música do Mario aqui em cima e bota a música tocando, vocês iam achar que tá tudo ok, sabe? Tipo, ó, o Mario aqui.